Hoje vamos abordar os perigos da internet, nomeadamente nas redes sociais, que é um ambiente muito propício a ciberataques. Vai ser apresentada uma lista de palavras que descrevem os ataques e os comportamentos a evitar. Assim, começamos pelo cyberbullying, que é uma forma de intimidação ou assédio através dos meios digitais ou mesmo através de simples mensagens. A seguir temos o phishing, que é uma tentativa fraudulenta para obter dados pessoais, como por exemplo palavras-passe ou até mesmo detalhes de cartões bancários. Por norma, surgem como anexos dos e-mails. Existe também o smishing, que é um processo semelhante, mas através de SMS. A próxima palavra é o grooming, que significa aliciamento online com o objetivo de ganhar a confiança da vítima para que esta partilhe conteúdos íntimos e mesmo até por vezes para conseguir agendar um encontro presencial. A palavra sexting significa o envio de mensagens de cariz sexual que podem incluir fotos e mesmo vídeos íntimos. Consequentemente, surge o termo sextortion, que é uma chantagem financeira ou até de favorecimento sexual, baseada na ameaça da divulgação do conteúdo anteriormente enviado através de sexting. O phubbing diferencia-se dos termos anteriores por ser um comportamento. A atenção e o tempo dispensados ao dispositivo móvel faz com que ignoremos os nossos pais. As fake news são notícias ou histórias falsas que servem para desinformar ou enganar o público em geral. Porquê tudo isto? O motivo principal de todos estes esquemas é o favorecimento, é a chantagem ou a extorsão. A extorsão é maioritariamente de cariz financeiro. Dito isto, existem sempre dois caminhos: o certo e o errado. A escolha é sempre tua.